conhecimento, absorve tanto conhecimento, quando fizer faz uma coisa diferente, que foi aquilo que tu me disseste na casa da comunicação. Pois, porque ela quando eles comunicam, por regra, a pessoa que tem Sagitário na casa 3, exato, pela comunicação, que ela tem um bocadinho, quando se diz alguma coisa, aliás, é sempre aquele, a pessoa que está, que é capaz de fazer uma ligação entre coisas que nunca ninguém pensou. Porque consegue ter uma visão mais muito ampla, exatamente. É isso mesmo. No caso da comunicação. Por isso também na criatividade. Exatamente. No caso da comunicação, é sempre. Fica mesmo aquela cena das línguas, não é? Eu vou aprender línguas. Já é tendência natural. A pessoa já tem mesmo dom para falar línguas, até sem sotaques, ou sotaques dos próprios sítios, não é? Então absorve com muita facilidade. Estamos a mostrar que tem a ver com a identidade. Portanto, a identidade da pessoa. Tem sempre a ver com uma abertura de mente. Portanto, a abertura de mente tem a ver com outros povos, outras culturas. Portanto, se a gente, se, por exemplo, uma pessoa que mostra a sua identidade como um Sagitário, provavelmente é capaz de tirar um bocadinho da Índia, um bocadinho da China, um bocadinho de não sei o quê, faz uma miscelânea e depois sai uma coisa fantástica. Sim. Porquê? Porque é um bocadinho da visão de cada coisa diferente, de cada povo, de cada situação, de cada tipo. Ou então ele próprio, não é? Se eu experienciei estar. Com crianças, com idosos, com... Sim, ou em Lisboa, no Porto, e em Coimbra, em Faro, e não sei o quê, eu vou trazer um bocado de cada sítio e mostro isso a toda a gente. Bem, ou vivi, sei lá, com pessoas hippies e depois com pessoas hardcore e com pessoas não sei o quê, então misturo aquilo tudo e sai assim uma cena completamente fora, mas muito, muito à frente. Então, se agitarem um aquário, não será? Sim, o aquário depois ainda vai ser. O aquário vai ser mais para o futurista. Pois é isso, mas um Sagitário e um aquário. Sim, deve estar. Sim, nesse aspecto é um imbato de nível comunica, a nível de comunicação deve ser assim uma coisa quase telepática. Tipo, olha. Ah, pois. Sim, eu já vi isso. Sim, não, aquário, vai ser. É. Sim, sim, já vi isto e já viste aquilo. Já vi isto e viste aquilo. Já está ali fora. Muito. Olha, amanhã às 5 também. O aquário não aparece. E o aquário não aparece. Estás a dizer mal do aquário, não é? Está a espiar o fundo. Está no lado negativo. Depois temos de passar para o positivo. Olha lá. Elas é que estão no lado negativo. É que não conseguem. Repare, eu te falei uma coisa. Não traz a banda lá. Não traz a banda do segundo lá. E elas, neste momento, não estão. Desculpa, estás a falar mal do aquário. Nunca falei mal. Já viste o mal. Tu querias a tua própria realidade. Gostei. Igual lá se eu não sou uma boa pessoa. Aplicação dos conhecimentos. Olha, mais fantástica. Espetacular. Já pensaste a escrever? Não, não tenho nada. Tens um humor fantástico. Estou a descobrir. Por acaso, que signo é que és? Sou caranguejo. Esse humor. Ah, mas ela tem muitas outras coisas à peça de fora. Claro, é que eu sou um caldeirão autêntico. Pois.